droga é essa aí, maconha? Show de bola. A Polícia Militar Rodoviária, dentro das festividades em louvor à Nossa Senhora da Abadia, no município de Romaria, realiza fiscalização intensa nas rodovias devido ao alto fluxo de movimentos. Nesta manhã, abordou-se um veículo Mercedes-Benz e, durante fiscalização dos seus passageiros, foi localizado um passageiro em uma mochila, quatro tabletes de substâncias maconha. O indivíduo negou-se a prestar maior esclarecimento sobre a sua origem e para onde levaria a droga, se garantindo o direito nacional de permanecer em silêncio. Polícia Militar Rodoviária, os anjos da guarda dos caminhos de Minas.